Ô Lira! Oi! Nossa, olha que dia legal! Muito legal! Ô Fifi, tá bonito o dia, né? Sim, muito bonita! Ai, olha os passarinhos cantando! Passarinho! Olha o cachorro latindo! Eu acho que é um momento perfeito pra gente brincar com as crianças, né? Sim! Ah, então tá, vamos brincar! Ô, Lira, escolhe uma brincadeira, vai! Ok. Então, eu quero brincar de esconde-esconde. Não. Vamos escolher outra pessoa. Quem será que pode escolher, mãe? Eu. Só tem a Fifi, né? Vai, Fifi. Você, Fifi. Escolhe uma brincadeira. Vai. Eu quero brincar de festa do chá. Convidar aquela nova vizinha. Nova vizinha? É, aquela menina chamada Nenê. Não. Nenhum de vocês sabe o nome dela. O nome dela é Naná. Ah, Naná. Mais uma vez, o nome dela é Naná. Ai, muito, muito bonito, né? Então eu vou lá convidar ela e eu já volto, tá? Tá bom. Então, cadê? Especial pra você. Ok, Quindinho. Naná. Oi. Naná. Oi. Eu tenho um convite muito, muito especial pra você. É? Aham. Sobre o quê? Uma festa do chá. Festa do chá? Acho que eu não quero, não. Mas como assim não quero? Não, Quindinho, obrigada. Não quero, não. Calma aí. Mamãe, Naná, quem tá convidando é Fifi, Fifi, Lalelilo Lupira e Quindinho tá convidando. É, mas eu acho que isso aqui é mais divertido. Ai, meu Deus. Naná, você prefere brincar sozinha do que acompanhada?
É? É. Não, sabe? Essa aqui é a... Ela é a Betinha, lá do jornalzinho, sabe? A orelhinha do Jornal do Jornal. E esse aqui é o Barney, olha. Ah, eles estão mais com cara de bem e o outro de pressão. Não! Eles são meus melhores amigos. Ah, mas amigo, o quê? Eu já volto, tá? Ai, meu Deus. Ei, crianças, eu tô muito nervoso. Eu não consigo. Ai, eu não consigo entender como é que ela não quer brincar com a gente, né? Naná! Oi! Você. Ai, meu Deus. Você gosta de mímica? Sozinha ou acompanhada? Não sei, nunca fui sozinha. Ai, meu Deus, outra indecisa nesse bairro. Aqui, ó. Ei, Naná! Oi! Vamos fazer a mímica então. Ai, que legal, quer brincar. Olha que legal, Betina. Ei, crianças, eu acho que ela tá precisando de mímica. Vamos botar mímica pra ela e pra ela dançar. Naná! Oi, Betina! Yeah.
Então, vamos fazer a mímica de novo. Tá bom? Bem devagar, porque eu não sei fazer. Tá. Então, pra fazer a mímica, primeiro, firme. Firme. Esse livro me ensinou, ele me ensinou. E depois, dá. Firme, mão na cintura, já! Sim, e depois, sem mímica, sem música, nós vamos fazer juntos. Tá bom? Tá bom. Primeiro, dentro do ninho não podemos... Peraí, Fifi, peraí, devagar que eu ainda não peguei a primeira parte. Desculpa. Como é que era? Dentro do ninho? Sim, dentro do ninho. Ah, do ninho, então é... Dentro do ninho. Isso! Sim. Não podemos... Não podemos... Aprender... Aprender... Na água. A lua. Sim. Então... Eita! Desde primeiro até aqui, pode ser? Pode ser! Tá bom. Dentro do ninho... E depois, águia, magia. Ah, águia, magia. Depois, seus filhotinhos. Então é, águia, magia, seus filhotinhos. Isso, Fifi! Sim! Que legal, que legal! Depois, dentro do pensamento. Dentro do pensamento. Isso. Isso. Então eu faço isso antes de falar? Antes de cantar? Sim. Dentro do pensamento. E depois? Mesma coisa. Não podemos aprender a ver. Ah, então. Não podemos aprender. É isso? Sim! Que legal! Depois, pela palavra. Pela palavra. Ele. Pela palavra. Ele. Sim. Sempre nos guiará. Sempre nos guiará. Então, desde a primeira vez que pode ser. Também até que pode ser assim. Sim. Então, como é que sem música, vamos fazer. Tá bom. Dentro do ninho não podemos aprender a voar. Águia, magia, seus filhotinhos. Dentro abrindo as asas da fé. Abrindo as asas da fé. Ah, então é. Abrindo as asas da fé. E depois voaremos para o reino. Voaremos para o reino. Sim. Depois. A parte de o Senhor, né? O Senhor quer nos tornar. O Senhor quer nos tornar. Em um príncipe. Em um príncipe. Isso. Isso. Que legal. E depois, também igual. Igual? Como assim? De que parte? Nós vamos fazer a venda sassa. Voaremos para o reino, o Senhor quer nos tornar em um príncipe.
posso fazer duas vezes. Duas vezes? Sim. Nossa, que divertido. Mas o que essa bebida significa? Sabe, dentro do pensamento, nós não podemos aprender nada. Nós não podemos escutar a pregação. Nós não podemos aprender a mímica. Dentro do pensamento, nós não podemos aprender nada. Oxa. Então, tem que sair do pensamento. Ah, sair do pensamento, assim como o filhotinho tem que sair do ninho? Sim. Que legal, que legal, que legal. Agora eu entendi, então, que eu posso ficar dentro do meu pensamento. Então, será que crianças pegaram tudo? Tudo mímica? Eu ainda não peguei direito. Vamos fazer com música, Fifi? Sim, tá bom. Então, vamos fazer a mímica. Crianças, tem que ficar em pé, por favor. Todo mundo vai levantar. Eu sei quem tá assistindo a gente, Fifi. A Lira me falou. Tem o Juan, o Caleb, a Milena, o Gregory, o Jacob. E mais um monte de crianças. Tá bom, então vamos começar. Isso. Firme, vou na cintura, já! Agora é a última vez. Tá bom, última vez. Com música, né? Sim. Com música, prima, com música, música, música. Divertida. Tá, então por favor. Então, Nana, você pode parar? Posso. É firme. Cumprimentar. Não é firme, desculpa. É firme. Nossa, que eu achei muito legal. Boa, né?
Ai, que você gostou? Sim, eu percebi que eu não posso ficar dentro do meu pensamento. Ai, que legal. Então vamos pra festa. Não, Rizinho, não vou pra festa não, Quitinho. Que eu já falei que eu não vou pra festa. Crianças, eu acho que foi inverso isso. Ô, Nana! Que foi? Você não quer esse convite especial? Quinze, quantas vezes eu quero que te explicar que eu não quero ir pra festa? Nossa, que coleção de Rainha Vasti! Rainha Vasti? Quem é Rainha Vasti? É parecida com você, você tá recusando o nosso convite. Você fala uma coisa difícil que eu não entendo, Quinzinho. Oh, e que você acha de escutar um pouquinho sobre a palavra da Rainha Vasti? Tá bom. Pode ser? Pode ser. Você vai entender, tá bom? Tá bom. Então, crianças, tá no momento da palavra. Vamos então falar no três, chamar a hora da palavra. Um, dois, três, hora da palavra! Oi, crianças, tudo bem? Meu nome é Tiara e hoje eu vou pregar pra vocês sobre a Rainha Vasti. Mas antes, preparem a pipoca, o suquinho, o sofá e vamos assistir um vídeo? Bom, meus nobres príncipes da Pérsia, o que vocês acham das riquezas e maravilhas do meu glorioso reino e excelente majestade? Ah, majestade, o senhor é o todo-poderoso da Índia e da Etiópia. Tem bom gosto para comida e bebida e faro para beleza. Falando em beleza, como vai a bela rainha Vasti? Nossos olhos terão o prazer de desfrutar da beleza da rainha Vasti. Ah, sim. Sim, é claro. Agora vocês terão uma festa para os olhos. Vá. Vá buscar a Rainha Vasti. Traga aqui para que meus convidados possam apreciá-la. Imediatamente, majestade. Pois não, cavalheiros. O que foi? Majestade, Sua Alteza Real, Rei Assuero, deseja sua presença no grande salão. Será nosso prazer acompanhá-la. Meus senhores não terão esse prazer. Ah. Eu não tenho vontade de ir. Mas Sua Alteza ordena que... Eu não vou ser espetáculo para toda aquela plebe. Se o rei quiser me ver, que venha até aqui. Eu informarei ao rei a sua recusa. Perdão, majestade, mas a rainha se recusa a vir. Como? Se recusa a vir? Disse que não seria espetáculo desta plebe. Plebe! O que devo fazer com a Rainha Vasti? Ela recusou um pedido meu. Ela insultou não apenas sua majestade, mas também a todos os príncipes e todos os homens da cidade. Quando as mulheres do reino souberem disso, não terão nenhum respeito ou obediência por seus maridos. Se for do agrado do rei, escreva um decreto real para que a Rainha Vasti seja banida por sua desobediência e depois escolha uma outra rainha melhor do que ela. Ah, sim, sim. É isso que deverá ser feito. Encarregue oficiais em todas as províncias de reunir todas as jovens moças e bonitas no palácio e faça da moça que mais lhe agradar a rainha no lugar de Vasti. Muito bem, nomeie o Lorde Aman acima de todos os príncipes. Ele vai realizar meus desejos. Todos devem reverenciá-lo e respeitá-lo. Agora faça com que a Rainha Vasti seja banida de Susa e comece a procura pela nova rainha. Nossa, que vídeo legal, né? Sabe, quando o rei Assuero chamou a rainha... Ei, Tiana! Oi, Quinzinho, o que foi? Nossa, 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 eu tô com um grande, grande, grande problema. Por que, Quinzinho? O que aconteceu? O meu maior problema é que eu tô com uma nova vizinha no bairro, né? Sim. O nome dela é Nhanha, Nhanha, mas aconteceu um grande, grande, grande inconveniente com ela. Qual, Quinzinho? Bem, eu, Lee,
la le li lo lu li la i fi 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 fi. Quem sou eu? Fifi. E o Quindinho convidou ela, a Naná, pra concha, uma festa do chá. Nossa, que legal! Só que ela recusou. Como assim? Eu também não entendi. Ela falou que gosta de brincar sozinha e é mais melhor. Eu fico muito triste com isso. Triste? Mas sabe o que isso parece? Parece a história de uma rainha. Ai, eu sei, eu sei. Quem? A rainha Vasqui. Exatamente. E é sobre ela que eu vou pregar hoje. Sério? Sim, isso é muito legal, né? Ai, que legal. Então eu vou ficar ali sentadinho pra escutar a palavra, tá bom? Tá bom, a tia vai pegar a Bíblia. Ok. Quinzinho, pega essa Bíblia também, tá bom? Tá bom, vou pegar sim, hein? Pegou? Peguei! Então vamos abrir em Esther, capítulo 1, versículo 9. Conseguiu achar, Quinzinho? Eu achei! Sim, eu achei! Tá bom, Quinzinho, tá bom! Ó, a partir do versículo 9. Também a rainha Vasti deu um banquete às mulheres da casa do rei, na casa real do rei Assuero. Ao sétimo dia, estando já o coração alegre do vinho, mandou a Meumã visitar Arbona, Bictar, Abactar, Zetar e Carcas, os sete eunucos que serviam na presença do rei Assuero, que introduzissem a presença do rei, a rainha Vasti, com a coroa real para mostrar aos povos e aos príncipes a formosura dela, pois era em grande extremo formosa. Porém, a rainha Vasti recusou vir por intermédio dos eunucos, segundo a palavra do rei, pelo que o rei muito se enfureceu e se inflamou de ira. Então, o rei consultou os sábios que entendiam dos tempos, porque assim se tratavam os interesses do rei na presença de todos os que sabiam a lei e o direito. E os mais chegados a ele eram Carcena, Setar, Admata, Tarsis, Meres, Mersena e Memucan, os sete príncipes dos persas e dos medos, que se avistavam pessoalmente com o rei e se assentavam como principais no reino. Agora, vamos pular para o versículo 16? Então disse Memucan, na presença do rei e dos príncipes, a rainha Vasti não somente ofendeu ao rei, mas também a todos os príncipes e a todos os povos que há em todas as províncias do rei Assuero. Nossa, realmente, a rainha Vasti foi muito insensata. Ela falou que ela não queria ir ver o rei Assuero, porque ela disse, né? No vídeo a gente viu que ela disse que ela não ia ficar se mostrando para as outras pessoas. Também, no versículo 19, o rei Assuero diz, não, Memucan diz ao rei, se bem parecer ao rei, promulgue de sua parte um edito real, e que se inscreva nas leis dos persas e dos medos, e que não se revogue, que Vasti não entre jamais na presença do rei Assuero, e o rei dê o reino dela a outra que seja melhor do que ela. Nossa, realmente, vendo essa palavra, a gente pode perceber como Vasti foi insensata, não é, Quinzinho? Nossa, ela foi tão arrogante de não ter aceitado o convite do rei. Realmente, ela foi muito arrogante. Então o rei ficou muito, muito, muito bravo. Próximo slide, por favor. Aqui a gente pode ver que a rainha Vasti, ela está recusando ir até a presença do rei. Aqui diz, né? Porém, a rainha Vasti recusou vir por intermédio dos eunucos, segundo a palavra do rei, pelo que o rei muito se enfureceu e inflamou de ira. Tá, nossa, que arrogante! Sim, muito arrogante, né, Quinzinho? Mas sabe, porque o rei ficou muito, muito bravo, na verdade, o rei não queria que ela fosse, na verdade. O rei queria que ela compartilhasse o mesmo coração dele na mesma festa, sabia? Uau! Legal! Mas por que eu não quis ir? Porque ela tinha a própria festa dela. Ela tava fazendo uma festa sozinha. Meu Deus! Quer ver? Aqui em Esther 1, versículo 9, diz assim.
Também a rainha Vasti deu um banquete às mulheres da casa real do rei Assuero. Ela fez o próprio banquete? Sim, Quinzinha, ela fez um banquete sozinha, só para as mulheres. Ai, ainda bem que eu fui convidado, né? Não, era só mulheres, Quinzinho. Eu não posso ir, não? Não, não, você é menino, Quinzinho. Ai, que arrogante! Exatamente. Só que o rei Assuero, ele tinha feito uma festa para todo mundo. Por isso ele chamou a rainha Vasti, porque ele também queria mostrar a bela esposa que ele tinha. Sabe, próximo slide, por favor. Quando o rei Assuero descobriu que ela não quis ir pro banquete, ele perguntou para os eunucos dele, o que, que eu tenho que fazer em relação a isso? Sabe, Quinzinho, porque ele não sabia o que fazer, os eunucos disseram bem assim para ele, ó. Se bem parecer ao rei, promulgue de sua parte um edito real. Quinzinho, sabe o que é promulgue? Claro que eu sei o que é promulgue. O que é promulgue? É uma promulgação. Nossa, Quinzinho, você explicou bastante, hein? Não, eu sou inteligente. Sabe, promulgue é como se ele fosse escrever um decreto. Promulgar um edito real é decretar. Sabe o que é decretar, Quinzinho? Claro, decretar é uma coisa muito tipo, eu mando, eu digo, eu falo. Exatamente. Então, os eunucos falaram, se bem parecer ao rei, promulgue de sua parte um edito real e que se inscreva nas leis dos persas e dos medos e não se revogue. Sabe o que é revogue? Nossa, quanta pergunta, né? Revogue é quando a gente fala, não mude. Exatamente, e que não mude, que Vasti não entre jamais na presença do rei Assuero. Então quer dizer que ela não vai poder mais aparecer na frente do rei? Nunca mais! E o rei deu o reino dela a outra que seja melhor do que ela. Perfeito, perfeito! Sabe, Quinzinho, por que o rei escreveu isso, a rainha Vasti nunca mais pôde ver o rei. E ela foi deposta, ela foi mandada embora do castelo, do palácio do rei. Exatamente. Sabe, quando a gente tem o nosso coração de não querer aceitar a palavra de Deus, realmente Deus fica muito bravo, sabia, Quinzinho? Meu Deus. Realmente, sabe por quê? Porque Deus quer que a gente siga a palavra dele, que a gente tenha o mesmo coração que ele. Assim, Jesus Cristo também. Jesus tinha o mesmo coração que Deus. Por isso, ele pôde receber os nossos pecados e morrer na cruz por nós, Quinzinho. Nossa, que legal! Ah, então, se a gente recusar a palavra que Jesus se sacrificou por nós, se a gente recusar a palavra que a gente é justo, que a gente é salvo, limpo e justificado e santo, é como se rejeitasse o convite de Deus para ir para o céu? Exatamente, Quinzinho, exatamente! Então, quando a gente rejeita a palavra de Deus, quando a gente rejeita que Jesus Cristo morreu na cruz por nós, a gente automaticamente rejeita o convite de Deus para irmos ao céu. E Deus fica muito bravo e triste ao mesmo tempo. Então, próximo slide, por favor. No final, o rei Assuero, ele escolheu Esther como outra rainha. É Esther? Parece a Fifi. Parece a Fifi, mas é Esther. Sabe, como a rainha Esther foi coroada, Quinzinho? Como que ela foi? Ela foi coroada porque ela tinha o mesmo coração do rei. Ela era bonita e ela pôde abaixar o seu coração e aceitar a palavra do rei. Assim como nós também temos que abaixar o nosso coração e aceitar a palavra de Deus, Quinzinho. Amém! Sabe, crianças, também, se a gente quebra o nosso coração, obedece a mamãe também, tem que obedecer a mamãe, hein? Obedece a mamãe e o papai e lê a Bíblia e escuta os cultos todos os dias, onde a missa e os tios pregam, a gente pode entender a palavra de Deus e o coração de Deus também. Isso é legal, né? Nossa, nossa, nossa! Ei, Tiana, eu tô indo, tá bom? Quando eu vim lá,
eu vou explicar direitinho pra ficar. Não é Fifi, não, é Canadá. Tá bom? Muito obrigada pela palavra. Você realmente dá palavra, foi ótimo. Fifizinho, tchau. Bem, crianças, hoje a palavra vai até aqui. Também, não se esqueçam, Naná, presta atenção, hein? Tem que escutar a palavra de Deus. E assim como a Rainha Esther, ter o mesmo coração do rei Assuero. Tá bom, crianças? Tchau, tchau! Ah, antes, a tia estava esquecendo, vamos orar. Então como é que a gente faz? Junta a mão, fecha os olhos e vamos orar. Senhor, meu Deus, meu Pai, Senhor, por favor, nos guie conforme a Tua vontade, conforme o Teu coração, Senhor. Realmente, Deus, nós somos pessoas que não sabemos fazer nada. Somos pessoas que precisamos depender de Ti 100%, Senhor. Deus, por favor, nos dê o Teu coração. E que assim como a Rainha Vasti... E que nós possamos não ser como a Rainha Vasti, Deus. Realmente, quando a Rainha Vasti, ela recusou o convite do rei Assuero, ela só pôde ter destruição na vida dela e foi expulsa do reinado, Senhor. Deus, que nós possamos ter o mesmo coração que o Senhor, Deus. E que nós possamos ouvir a Tua palavra e crer na Tua salvação, Deus. Muito obrigado por tudo. Nós oramos e agradecemos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Tchau, crianças! Naná! Oi! Você entendeu a palavra? Então explica um pouquinho, vai. Eu percebi que meu coração era igual da Rainha Vasti. Porque assim como eu não quis ir pra festa do rei e foi expulsa do reino, eu não queria ir pra festinha do chá e você ficou perdendo meus amiguinhos. Ai, não é só isso, né, Naná? Crianças, quando a gente segue a nossa vontade, a nossa carne, a gente sempre acaba perdendo o nosso grande palácio, que é a casa do Senhor, né? E muitas vezes a gente é abandonado, porque a gente segue a nossa vontade. Mas se você aceitar o convite da palavra do Senhor, vamos estar sempre juntos, né? Sim, isso é verdade. Sabe por que meu coração, Vivinho? Então, por quê? Eu quero pra festa. Ah, então tá. Vamos então. Com qual? As festas de verdade. Ah, com certeza. Então vamos lá. Criança, tá no momento da atividade. Ai, atividade, atividade, atividade. Então você assiste a atividade. Vamos lá. Tenho uma ideia de origami para vocês e vou mostrar como fazer esta coroa muito legal com 6 pedaços de papel. Esta coroa você pode usar em aniversário para crianças ou até como uma fantasia de última hora. Bom, vamos lá. Vocês vão precisar de 6 pedaços de papel do mesmo tamanho. Assim como esse daqui, eu tenho 6 em cores diferentes. E eles são quadrados, 9 cm por 9 cm. Essa coroa que já está pronta aqui, ela foi feita só com um papel amarelo, mas a que eu vou fazer agora vai ficar colorida, porque eu vou usar papéis de cores diferentes. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é pegar uma das folhas de papel e dobrar na metade. E então, a gente vai abrir e dobrar de novo na metade do outro lado. Bom, agora a gente ficou com 4 pedaços dobrados no papel. Então, vamos pegar um dos quadrados e dobrar como um triângulo. Bem assim. E agora a gente vai fazer a mesma coisa com o quadradinho do lado. Então, agora a gente tem 2 pedaços quadrados e 2 pedaços triangulares. E a pontinha tá pra baixo. Então agora a gente pega essa ponta e bota ela pra cima. E agora a gente dobra a parte quadrada de baixo para cima. E agora a gente dobra a parte de baixo para cima mais uma vez. Bem assim. Prontinho. Então essa é a primeira parte da nossa coroa. E a gente vai precisar fazer a mesma coisa com os outros pedaços. E agora eu vou mostrar com o rosa. Vamos dobrar na metade. Agora a gente abre e dobra na metade de novo pro outro lado.
Agora a gente pega uma das pontas e dobra para dentro. Então a gente repete o processo com a do lado. Coloca a pontinha triangular para cima. E dobra a parte de baixo para cima. Então a gente faz a mesma coisa de novo. E prontinho, temos a segunda parte. Agora é só fazer a mesma coisa com os outros quatro. Aqui eu tenho 6 partes. E agora eu vou mostrar como colocar elas juntas. Então aqui eu tenho o amarelo escuro e o amarelo claro. Bom, é assim que a gente faz. O amarelo escuro vai ficar por dentro do amarelo claro, bem assim. E é assim que eles ficam. O amarelo vai ficar por fora e o amarelo escuro fica por dentro. Bem assim. E aí a gente vai empurrar o amarelo escuro para dentro até encostar na dobra do meio. E é assim que vai ficar, tá vendo? Bom, agora eu vou pegar o verde e a gente vai fazer a mesma coisa. Dessa vez o verde vai ficar por fora e o amarelo claro vai ficar por dentro. Tá vendo? É só lembrar de empurrar também até o meio. E é assim que tem que ficar. É bom também juntar todos eles e dobrar todos para cima juntos, que aí eles se seguram melhor. Então a gente começa a formar a coroa. Bom, agora eu vou pegar o azul e fazer a mesma coisa, só que dessa vez o azul fica por fora e o verde fica por dentro. Empurro até o meio. E aí eu dobro tudo junto para garantir que eles não vão sair do lugar. Agora vamos ao rosa. Prontinho. E por último, vamos ao vermelho. Agora a gente só tem que formar a coroa, fechando as duas pontas. Agora é só dobrar todas as cores até que a gente possa juntar o vermelho com o amarelo escuro. Prontinho. Agora é só dobrar bem para garantir que não vai sair do lugar. E a coroa ficou assim. O que vocês acharam? Fica muito legal para festas ou para brincar de príncipe e princesa. Nossa, já gostosa! É também muito gostoso! O tchê é tão lindo! Oh. Yeah. Oh. Você tá bem-vinda! Minha festa! Eu busquei, vocês viram! Não precisa ficar vergonha assim! Pode sentar aqui! Obrigada! Obrigada! Crianças, finalmente, e agora podemos ver que a... Ai, que bonito, né?
Agora, finalmente, podemos ver que a festa tá tão divertida, né? Com a Naná, com a gente. Quando a gente rejeita o convite de um amiguinho, ou até do papai, até de Deus, é complicado. Mas agora, com a gente escutando a palavra, sabendo realmente que é bom participar, aceitar, é muito especial, né, crianças? Bem, eu acho que isso foi tudo que tínhamos pra dar pra vocês. Uma tarde ótima. Ei, pessoal, vamos tirar uma foto? Vamos tirar uma foto! 1, 2, 3 e... Ai, que legal! Então, crianças, foi isso. Sexta-feira tem mais. A gente vai estar esperando vocês no mesmo horário, tá bom? Tchau! Ei, guarda um pouquinho pra...